garras de aço. Distribuição Canyon International Home Video. Versão brasileira Audivisa. De barcas de Hong Kong. Com licença, mestre Wong Fei-Hong. Sim, pois não? Uma moça me pediu para dar-lhe isto. Ah, obrigado. Não tem de quê. Fei-Hong, eu não posso ver você. Estou trabalhando uma matéria importante. O governo de Hong Kong está pedindo um mandado para os três líderes dos Punhos da Harmonia. Eu irei a Cantão, se puder. Da sua, 13. Três para Cantão. Esses homens são procurados pela polícia! Dragão, tigre e leopardo, entregue-se agora. Vocês estão cercados. Não tem como escapar. Os punhos. Se quiserem nos pegar, vão suar muito e não vão conseguir. Peguem eles. Vamos lá, peguem eles. Para trás, policiais, senão esse homem morre. Cuidado com as flores. Cala a boca. Tire as suas mãos de mim. Está amarrotando a minha roupa. E se eu não tirar? Olha, vai ser pior. Por quê? Leva essa criança. Quem é você? Eu sou Wong Fei-Hong. O quê? Wong Fei-Hong? Não seja louco. Continue, certo? Canalização. A canalização foi interrompida. Mãe de Deus. Podem ir. Rápido, rápido, rápido. Vamos. Vem a mim, rei macaco. Venha, poderoso. Vem a mim, príncipe da roda de fogo. O que é isso? Um circo? Como ousa? Mestre Wong, mais uma vez nos ajudou. Não foi nada. Iremos embora. Claro. Podem levá-los.
Eu matarei você! Eu pegarei você! Eu vou te pegar! Oxilão, Guangzhou. Estão parecendo aleijados. Estamos imitando o senhor. Atenção! Todos num pé! Eu quero ficar aqui dentro! Esta escola é pequena demais. Vamos ver. Está ótimo agora. Obrigado. Eu vou lhe dar uma receita e use durante uns 3 dias. Sou. Sou. É. O que está fazendo? Eu só queria um pedaço de melancia, mas me chutaram para cá. Oh, meu Deus. Mas quem bateu em você? Eu estava ótimo até que entrei aqui. Fui agredido quando tentava entrar. Veio para tratamento? Não precisava, mas agora acho que vou precisar. Mestre, não temos muito espaço aqui para a escola e para a clínica. E temos muitos alunos agora. Precisamos de um espaço maior. Eu sei, mas o aluguel é muito alto. Não vai dar. Mestre, não acha que é uma pena que as pessoas se machuquem tanto tentando vir aqui ver o médico? Você está falando demais. Solucione o problema. Mestre Wong, o senhor tem que mudar para outro lugar. E quem é você? Eu fui mandado pelo proprietário. Ele está aumentando o aluguel. Ei, vou dizer uma coisa. Ele triplicou o aluguel. Dá para ver pela sua aparência que não pode pagar. Procure outro lugar. Punhos! Escute, meu primo é um estrangeiro. Eu vou ensinar a você algumas palavras educadas para dizer. Tá bom. É assim que se diz bom dia. Bom dia, cara. Bom dia, cara. Sabe como eles falam de um homem? E aí, parceiro? E aí, parceiro? Mas e as mulheres? Mulheres? É só dizer que pernas. Ah, que pernas. E quando você esbarrar em alguém, diga se manca e depois continue andando. Se manca, se manca. Cantoneses mal educados. Pai, o que vamos fazer agora? Vamos achar um lugar para descansar. Depois procuramos os monges. Uhum. Vamos. Primo! Ô, primo! Ô, primo! Primo, Robert! Por que acha que eu sou o Robert? São estrangeiros. Seja educado. E aí, parceiro? Bom dia. E aí, parceiro? Bom dia. E aí, parceiro? Bom dia. Bom dia, aí, Benjamin. Oi, Robert. É o meu primo, Robert. Eu sinto muito, Benjamin. Eu te vejo mais tarde. Tchauzinho. Tchau. Primo Robert. Priminho só. É porque chegou tão cedo. Você disse que tinha lugares baratos para alugar aqui. Nós pensamos que podia nos ajudar. Eu tô com a agenda cheia. Escuta, o que é agenda cheia? Quer dizer que eu tô ocupado. Quer dizer ocupado. Hoje tiveram tantos clientes aqui e tem alguma coisa errada com essa eletricidade. Tá com defeito. Olha só, que diabo. Tomem, podem beber isso enquanto eu vou virar a caixa de fusíveis, tá bom? Ficaremos aqui enquanto estiver com a agenda cheia. Tchau, fui. Viva. Vinho estrangeiro. É, conhaque. É muito forte. Eu fiquei sabendo que se beber um pouquinho só, você fica cego e não vê nada. Ah, é? Eu nunca vi nada tão bom. Você não está com nada? Nunca experimentou conhaque? Nunca. Nem eu. É, vamos experimentar. Vamos lá. O que aconteceu? Cadê a luz? Apaga a luz. E agora o que nós vamos fazer? Vamos beber mais. Ah, vamos sim. Me dá um pouquinho. Só mais um pouquinho. Essa bebida faz a gente ver fantasmas. O que aconteceu? Vocês estão bem? O que fizeram com ele? Que vergonha, primo Sô. Nunca te ensinaram a ter educação? O que aconteceu com você? Por que agrediu o meu cliente? Ah, é. Ele está aí mesmo. Não é alucinação. Onde eles te machucaram? Me acertaram aqui. Seu coração? Podiam ter partido o coração. Acertaram meu enchimento.
O seu enchimento? Machucaram o enchimento dele. O quê? O quê? Está errado! O que está errado? Ah, meu Deus! Só porque são discípulos de Fei Hong não quer dizer que podem bater em todo mundo! Ah, são de Pochilan? Sim, somos de Pochilan. Sou grande admirador de Wong Fei Hong. Como se chamam? Quem é você? Eu sou Quan, discípulo de Wong Fei Hong. Este é Su, meu assistente. Senhor Quan e senhor Su. Meu nome é Mess. E estas são minhas irmãs, Lucy e Mel. O que estão fazendo dentro das gaiolas? Parece que estão pela metade. É isso. Por que não pedem desculpa? Desculpa, por favor. Eu tenho uma coisa a dizer. Esses dois cavaleiros estão procurando um novo lugar. Um lugar maior para o Wong Fei Hong. Eu soube que tem alguma coisa. Tenho muitos lugares perto da minha loja. Aliás, é tão grande que podem se perder lá. 70% de desconto. Um grande negócio. 70%? Eu quero aprender Kung Fu com Wong Fei Hong. Se me ajudarem, dou um desconto de 3 meses no aluguel. Já paramos demais. Negócio fechado. Senhor Wong. Me chame de Tar Wong. Meu nome é Messi e meu sobrenome é Tar Wong. Então eu sou Mestre Tar Wong. Mas só o senhor é o verdadeiro Mestre Wong. Gosta desse lugar, Mestre Wong? Ele achou maravilhoso. Já que é um ótimo lugar, eu vou trazer a escola Pochilan para cá. Posso reduzir o aluguel mais ainda. E se quiser, podemos compartilhar do sacrifício do porco em 16 de fevereiro. É minha inauguração. Então tem uma escola também? É, de um tipo diferente. Espero poder me tornar seu aluno, mestre. Olha, é muito gentil, mestre. É sério. Eu gostaria de lhe pagar uma bebida agora. Eu insisto. O mestre fez promessa para não beber. Ah, isso é maravilhoso. Eu vou alugar este lugar. Está bem. Escutem. Sim. Vocês dois acertam o aluguel com ele. Agora eu tenho uma reunião com um novo general do exército. Com licença. Até logo. E quem é esse novo general? Por aqui, mestre Wong. Parece que tem alguém treinando agora. O general está fazendo um aquecimento. Por favor. Mestre Wong pode entrar. Então você é Wong Fei Hong. Sou Wong Fei Hong. Eu estou honrado, mestre. Ali, traga um pouco de chá. Vamos, sente. Não, sente. Sente. Eu fui trazido para este posto. Estou no comando da segurança. Eu sei que o senhor é o mestre de Kung Fu nesta região. Todos os seus alunos são gênios das artes marciais. Era por isso que eu queria vê-lo pessoalmente. Por favor, senhor, me ajude quando puder. Eu farei o que for possível. Por favor, sente. O governador está lá dentro fumando ópio. Ele logo virá aqui. Eu soube que aprendeu Kung Fu na escola Shaolin. Seus chutes são famosos em todo o país. Principalmente aquele golpe que se chama chute sem sombra. Me diga, que tipo de técnicas você usa? Tigre ou garça? Garra fênix ou punhos cruzados? General, eu sei que isso é exagero do meu povo. O meu amigo disse que o senhor não acredita. Mestre Wong, você e eu somos perigosos. Não me dizer seu estilo é muito egoísmo da sua parte. Mestre Wong, você é mau. Mestre, esse general não é maluco. Fale baixo. Obrigado, Mestre Wong. Mestre Wong, você é um grande mestre de Kung Fu. General, eu não passo de um humilde médico. Mas o senhor é um grande mestre de Kung Fu. Mestre, foi de propósito. Para. Meu Kung Fu é bobagem. Sempre aperfeiçoo e não consigo melhorar. Tem alguém que tem um Kung Fu melhor do que o meu. Quem é ele? Ele é um ladrão famoso, rouba e estupra, é um inútil. Tenho que agradecer por ele não ter bebido aquela noite. Nunca o teríamos apanhado. Bobagem. Me
matem se forem capazes. Pare com essa brincadeira. Acha que durão? O mestre Wong Fei Hong está aqui hoje. O que acha disso? Wong Fei Hong? Mestre Wong, eu sei que ele parece mais um macaco. Não deixe que ele engane o senhor. Ele é mestre de Shi Kung. Não pode machucar o homem. Não pode machucar o homem. Não pode machucar o... Está vendo só? Ele nem gemeu. Não pode machucá-lo. Vou te matar. Mestre Wong, me ajude. General, cuidado. Mestre Wong, me ajude. Venha. Mestre Wong, bom trabalho. Bate por mim. Eu vou matar você. O que aconteceu? Que confusão é essa? O prisioneiro que havia escapado, mas está tudo sob controle. Mestre Wong, eu sinto muito. Se isso perturbou, eu lhe pagarei uma bebida. Não. Prometi a meu pai que nunca beberia. Governador, eu tenho um assunto pessoal para tratar. Com licença. Faça uma boa viagem. Tá com os anjinhos, mestre. Fei Hong é um homem muito famoso nesta região. Cuidado com a maneira como o trata. Ele ainda tem orgulho. Vou ensinar-lhe uma lição. Além disso, ele não pode escapar. Estamos no bem. Não podemos ser atrapalhados por um homem significante. Eu tenho uma dívida para com vocês dois, mas não sei como agradecer. É uma grande honra ser o chefe do Conselho de Reforma Moral. Ah, não precisa ser tão humilde. Infelizmente, nós vivemos numa época em que não há qualquer valor moral. É difícil achar um rapaz com personalidade correta como a do senhor. E este cartaz que está sendo preparado para o senhor representa duas coisas: bondade e humanidade. É um presente para a sua escola, Pochila. Obrigado pela gentileza. Escutem, amigos! Vamos fazer aquecimento. Todos sabem que a dança é importante. O que temos aqui? São homens fortes, vejam! Olhem só! Vocês são irmãs? Oi! Esta é a nossa mãe. Uhum. Mestre Wong, estou impressionado com seus alunos depois que eu vi o senhor os ensinando tão bem. Maturidade e refinamento. Olhos afoutos. Ansiedade no rosto. Se comportam muito bem. O senhor devia sentir orgulho. Ei, o que é isso? Nada. São nossas vizinhas. Queríamos conhecê-las. Ei, o seu mestre é uma gracinha. Poderia ensinar a gente? Não ensinamos as garotas que usem poucas roupas. Eu acho isso indecoroso. Elas são influência ruim. Ignorem elas, entenderam? Certo. Ele não pode falar dessa maneira. Ele vai ver. O tambor. Com as duas mãos, é um músico. Mestre Wong, seu ritmo é impressionante. Todos esses incidentes devem ser ignorados. Que o tambor ensine uma lição a vocês todos. Ei, nós sabemos tocar também, Fei Hong. Vamos cantar para eles, meninas. Oh,
Oi. Comecem logo. Sim. E a porta ao lado? Eu pensei que a inauguração fosse hoje. Não sabemos de nada, mestre. Veja só, Lua. É por isso que parece mestre, estar tão quente. Mestre, a cerimônia. Sol, você cuida de tudo por aqui. Eu tenho que ir agora. Tudo bem. Ei, Hong, eu quero você. Aproveitem, fiquem à vontade, vamos, divirtam-se, divirtam-se. Alguém perguntando pelo senhor. Cuidem de tudo por mim, hein? Aproveite, venham, venham, tá cheio demais. Quantos alunos tem aqui? É difícil ensinar a serem boas alunas? Alunas? Nós não ensinamos a serem boas, ensinamos a serem más. Ah, esse Wong, o senhor é tão humilde. Vejam bem, se um bordel pode ensinar coisas boas, isso é novidade. Hã? Um bordel! Observe o lugar. Um bordel ao lado da escola Pochilã. Até nossos ancestrais vão ficar furiosos. Senhor, mais notícias. Tem certeza? Verdade. Cuide disso pra mim. Estou um bordel. Quaiso! Sim, mestre! Mestre, este lugar é... É uma casa de alta categoria. Por que não me disse? Eu tinha intenção de dizer. Ensinamos as pessoas, mas de um jeito diferente. Quan, por que não investigaram melhor? Agora é tarde demais. Eu lamento, mestre Wong. A culpa é minha por não ter dito a eles. Também me arrependo amargamente. Nós vamos nos mudar. Não faça isso. Não vou cobrar aluguel. Eu até limito seus homens. Mestre Wong! Mestre Wong! Mestre... Estão destruindo a reputação da escola. Falo com vocês depois. Qual o problema? O que acha que tem ao lado de nossa casa? Mestre Wong ficou muito chateado. Vocês podem me ajudar? Eu ainda quero ser discípulo dele. Quem é esse cara? Hã? Quem é você? O que é isso? Mas que bobagem! Não lembram de seus amigos? Nunca serei um dos discípulos do Mestre Wong. Não devia incomodar vocês. Quem liga para isso? Me diga, ela trabalha para você? Qual é o preço? Ela vai lhe custar pouco. Ela é minha menina número 5. Ah, a número 5 é tão boa quanto a número 9. Podemos fazer um acordo assim. Vamos andando. Oi, moça. Oi. Vocês trabalham aqui dentro? O meu nome é Su. O meu é Quan. São seus amigos? Nunca os vi na vida. Quem são vocês? Vamos. Como pode falar comigo assim? Deixa para lá. Eu vou casar com ela. Ela está interessada? Eu não sei, mas eu vou negociar. Negociar? Mas negociar com quem? Eles beberam essa solução mineral e ficaram surdos? Isso. Nós já comunicamos isso, mas a imprensa não assume qualquer tipo de responsabilidade. É importante tomar uma atitude, mas temos que cuidar das crianças. Tudo bem. Aqui. Este é o remédio que devem tomar. Vai deixá-los bem melhor. Tudo bem. Esses bárbaros só querem dinheiro. Nos vendem remédios ruins. Não têm consciência. Os estrangeiros viajam uma longa distância até a China. Mas o que eles querem é o nosso dinheiro.
Eles sabem falar de educação, democracia e liberdade. Isso só pode ser para roubarem nosso dinheiro e comerem bem. Uhum. Então, até sermos fortes como o Ocidente, nós não vamos ser livres. Mestre Wong, iremos agora. Até a próxima vez. Até logo. Ei, estamos indo embora. Lembre-se que estão surdos. Não podem ouvir. Isso mesmo. Vamos. Até logo. Até logo. Até logo. Só? Já vamos, mestre. Mestre? Mestre. Dia de pagamento, fim de mês. Você. 8 teios, mas eu tenho que tirar as refeições e o adiantamento. Sobram 6 teios. Obrigado, mestre. Eu vi que suas roupas ficaram amarelas. 2 teios para comprar mais. Obrigado, mestre. As minhas também. Tudo bem. Você ganhou 7 teios e mais a limpeza de carroças, 4 teios, dando um total de 11 teios. Que tal arredondarmos isso para 12? Claro. Você recebeu 7 teios e ficou com troco 2 vezes quando comprou comida, o que dá um total de 13 teios. Então, você me deve 2 teios. 1,80. Você disse que queria arredondar. Toma. Vê se não gasta, hein? Olha lá como gasta. E não vá para casolado. Não tenho bastante. E chame os outros. Tá legal. Veja só. Entre. Segure para mim. Mestre Wong, um presentinho. Vou me inscrever na escola. Nós não temos mais escola e é tudo sua culpa. Ah, é sério, Mestre Wong. Ser seu aluno é meu maior sonho. Se o senhor me aceitar como aluno, eu assumiria as despesas da escola para o senhor. Não tenho tempo para ensinar e estou muito ocupado. Mestre! Por favor, escute. Pode me ensinar alguns golpes quando tiver tempo. Aliás, eu aprendi o estilo básico. Postura de tigre, postura de garça e postura de garotas. Aprendi um pouquinho. O senhor é tão bom, para que quer mais? Ah, por favor, quero melhorar o que aprendi para me proteger. Quer mesmo que eu responda? É, quero sim. Nunca aceitarei um gigolô aqui. O senhor é dono do bordel e não me disse nada. Nossa reputação será manchada. Eu não posso aceitar o senhor como aluno. Quem vai ser o verdadeiro mestre Wong? Mestre Wong seria o verdadeiro mestre. Vamos praticar. Sim, senhor. Eu imploro, não volte mais aqui. Mestre Wong. E leve as suas galinhas. Pode ficar com elas para alimentar seus alunos. Desculpe não poder ajudar. Pense em alguma coisa. Mas o que é isso? Vai morrer se brincar assim em batalha. Eu farei melhor na próxima. Não é assim. Não. Eu estou bem, eu estou bem. Quan? Sim? Eu vou sair. Tranque o portão. Tenho que fazer isso? Tenho mesmo? Quando eu sair, eu quero todo mundo aqui treinando. Ninguém vai sair daqui. Nem para ir aí ao lado. Mestre, pode confiar nos rapazes. Eu fico de olho. Não precisa trancar a porta. Não confio em você. Poxa, por sua causa eu levei uma bronca do mestre. Você está feliz? Não! Vocês já suspiraram bastante? Acho que não vou poder ser um discípulo de Wong Fei Hong. Não podemos ficar por muito tempo. Temos que voltar para o jantar. Por que estão preocupados? Ainda bem que eu fiz um túnel entre as duas casas. Eu fiz isso para os clientes. Ah, que pena. O nosso mestre é muito decente, muito inocente. Ele nunca virá aqui. Droga! Um homem não despreza uma mulher. Isso mesmo. Nosso mestre jamais caiu em tentação. O quê? Se ele visse alguém de quem ele gostasse, ele ia ficar louco. E se Docinho e Mel fossem fazer alguma coisa e ele recusasse, seria impossível. Como assim? Somos boas. Escute aqui, pode guardar isso para você. Se quiser apostar, apostamos 10 teios e que não tem como seduzir o nosso mestre. Nunca vi uma fraqueza nele. Você não me assusta. Não tem dinheiro. Mas você tem. Hein? Você vai ter amanhã quando receber o seu pagamento. 10 teios. Vamos lá. Andei rápido com isso. Carreguei Chega isso. De moleza. Cuidado. Vamos, pessoal. Cuidado. Ei, que foi? O que uma mulher faz dentro dessa caixa? Você, são traficantes? Isso não é da sua conta. Se manda! Por que estão brigando? General, ainda bem que está aqui. Tem uma mulher dentro de uma caixa. São traficantes de escravas. Tem certeza? Tenho. Olhe de novo. Sim, senhor. O quê? Para onde ela foi? Eu sei que você sempre vem aqui para criar problemas.
Só porque você é aluno de Wong Fei Hong, isso não quer dizer que possa fazer o que quiser. Inventar histórias. Eu não fiz isso, é verdade. Eles têm uma garota dentro da caixa. Ah, já sei. Veja nas outras caixas. Já chega. Você manda apenas do que é seu. Você é um mau aluno ou Wong Fei Hong não sabe ensinar a você? Posso vencê-lo com uma das mãos. Podem levá-lo. Pergunte ao Wong Fei Hong se ensina isso. Onde está Quan? Ele tinha um trabalho a fazer. Prestem atenção. Tentei de tudo para curar a audição das crianças. Nada funciona. O que temos aqui é muito forte. Um só gole acaba com a audição. Vou beber um pouco. Quero ver os efeitos. É a coisa mais idiota que pode fazer. Vai acabar ficando surdo. Eu não vou tomar muito. Isso aqui já vai bastar. Eu quero que observem. Se houver alguma mudança em minha audição, me digam logo. Sim, mestre. Guarde na gaveta. Sim. Eu não acredito que ele bebeu aquilo. Eu sei que o mestre não vai se curar mais. Eu acho que ele devia ter uma mulher. E se não tiver, o rosto dele vai escurecer. Eu posso fazê-lo cair em tentação com as garotas. Vai se sentir culpado. É claro que não. Ei, aí vem elas. Rápido, escondam-se. Mestre, vieram para se tratar. Eu não trabalho ao meio-dia. Mestre Wong, nós andamos muito para ver o senhor. Por favor, nos ajude. Qual o problema de vocês? É terrível, mestre. Todas as tardes e todas as noites sentimos uma coisa em nossos pés que sobe para a cintura, depois para o peito e para a cabeça. Sentimos um formigamento. É uma coisa muito forte. Bom, o senhor sabe onde? Posso ver seus pulsos? Tudo bem, tudo bem. Só os pulsos. Os pulsos estão normais. Nada de errado. Mas meu coração está batendo disparado. O meu também. Meu coração bate. Tum, tum, tum. É horrível. Escuta só. Não façam isso. Escute nosso coração. Não sou ocidental. Por favor, vistam-se. Mestre Wong. As garotas da casa olharam. Eu tenho que ensinar uma lição a elas. É, eu já descobri. Eu sei do que estão sofrendo. O que é? É uma doença muito séria que afeta as juntas, seu sistema nervoso e depois vocês vão ficar loucas. Não diga! Se não forem tratadas, vocês não poderão melhorar nunca. Nunca mais terão cura. É sério? E como nos curamos? Agora vocês vão ficar boas. Eu já me sinto bem melhor. Acho que estamos curadas. Pode nos descer, por favor. Não faça isso. Por favor, vai nos matar. Não, por favor. Por favor. Me digam quem mandou virem aqui. Não, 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 não. Se não me disserem, eu... Então, mestre Wong gosta de prostitutas. Eu não sabia. Estou surpreso. Não são prostitutas. São minhas pacientes. Isso é natural, mestre Wong. Não precisa sentir vergonha por ter um bordel ao lado. Além disso, todos poderiam acabar bem, apesar de tudo. Não é mesmo, mestre? Hein, diga. Sim. Qual? Mestre. Fale. Mestre, ele me agrediu e me acusou. É sério. Estava brigando com as pessoas do pier. Não queriam dar dinheiro e acusou outros rapazes de traficantes. Ele é um idiota. Não. Mas tem muita sorte. Ele estava lá. E já que ele não matou ninguém, eu não vou prendê-lo. Eu o trouxe de volta. Não, general. Se ele violou a lei, deve ser punido.
Bons alunos seguem seus mestres. Mestre Wong, tenha muito cuidado quando se envolver com as garotas da casa ao lado. Adeus e aproveite. Ei, o que quer dizer? Sabe muito bem. Adeus. Humildade e bondade. Faltava somente isso. Vamos embora. Sentimos muito, Mestre Wong. Nós não queríamos, não mesmo. Saia, saia. Vamos embora. Vamos embora. Pediu a elas que viessem? Eu acho que sim. Eu acho que eu fiz isso, mas não tive má intenção. Bom, muito bom. Eu avisei. Você estava certo dessa vez. Eu me sinto horrível. Isso não é um bom sinal. Eu odeio ser chamado assim. O senhor está bem? Eu estou ótimo. Vamos assistir à apresentação, né? Tá legal. Caros amigos, este é o nosso primeiro dia no vilarejo e estamos sem dinheiro. Queremos apresentar Kung Fu para todos vocês hoje e agradeceremos qualquer contribuição. Papai, comece com a apresentação de punho e pescoço. Mestre, senhorita, nós já vimos isso. Não tem nada de especial. O que quer dizer? E se estiver disposta a apresentar seus seios, eu lhe darei 100 tails. Pai, ignore-o. Então, eu só estendo a minha mão uma vez. Mas o que é isso? Filha, já chega. Obrigada, estranho. Não me agradeça. Vocês dois são do norte? Somos, de Shaanxi. Eu sou Wong Fei Hong. É, você é ótimo. Não precisa se apresentar aqui. Mestre Wong, estamos longe de casa, não temos escolha. Bom, já que nós somos amigos, se precisarem de dinheiro... É, Mestre Wong, nós somos artistas, não somos mendigos. Obrigado. Se pensam assim, eu não vou insistir. E se quiserem ajuda, por favor, venham à minha escola. Obrigada. Pai, ele é um homem muito gentil. Me parece ter um bom coração. Por que o senhor o tratou mal? O mundo é cheio de armadilhas. Não confie em ninguém. Não se esqueça que viemos salvar a sua irmã daqueles monges corruptos. E nós não podemos desistir agora. Templo da Terra do Nunca. Vamos dar uma olhada. Vamos. Ei, volte aqui! Volte aqui! Por que saiu? Sabe que não pode! Sabe muito bem disso! Socorro! Tem alguma coisa errada nesse tempo. Santidade, o general está esperando. General, eu peço perdão. Fiz o senhor esperar. Santidade, há quanto tempo? O governador o mandou para fora? Eu não o vejo há muito tempo. Desde que voltei para Cantão. Como vai a saúde dele? A saúde dele está boa. Só o governador está causando problemas. São os negócios dele.
E ele não está muito satisfeito. Quando vendermos, será para o sudeste da Ásia. Nós teremos muito dinheiro. Que ele não se preocupe. Sim, mas nós temos 3 de nossos melhores homens presos em Hong Kong pelos ingleses. Tem certeza? O governo de Xing pediu. Nós temos um plano para salvá-los. Quem está aí? Depressa, dê um chute final! Depressa! Corra! Vai! Corra, corra! Ah, os negócios vão mal. Todos os homens fogem de nós. A vida está difícil. Eu tenho que comprar comida para satisfazer os deuses. Para com isso! Para com isso! Ah, esses homens não pagam, e mesmo não pagando, ainda vim aqui em casa. Ah, eu devia desistir e ir pra cama. Vou bater aqui. Hã? Quem veio procurar as meninas tão tarde? Eu não vejo nada, mas juro que ouvi alguma coisa. Nossa! Esse cara estava tão ansioso que derrubou a porta. Vamos ver. Não! É uma garota. É aquela garota que vimos hoje à tarde. Vamos pegá-la. Ela está ótima por fora, machucada por dentro. Não saiam daí, eu vou buscar um remédio. Mestre Wong. Eu vim buscá-lo. Eu sou o Mestre Wong. Não é você. Eu estou procurando o Mestre Wong Fei Hong. Eu sou Quan, discípulo do Mestre Wong Fei Hong. Sou bom. Diga-nos, quem machucou você? Foi no Templo da Terra do Nunca que me machucaram. Templo da Terra do Nunca? Calma, fala um pouco mais claro. Ele é usado como fachada. Eles usam para traficar escravas. Levam as mulheres lá para dentro. É horrível. Vendem elas para a Ásia como prostitutas. Como sabe? Eu venho seguindo eles há 2 anos e meio. Por isso estou aqui. Eles usam a religião deles para ganhar dinheiro vendendo garotas. Eu entrei lá com meu pai. Por isso me agrediram. Eu nem sei se ele está vivo. Nós diremos isso ao mestre. Ficou maluco? Essa é a nossa chance perfeita. Como assim? Se cuidarmos dessas pessoas sozinhos, o mestre vai ver que fizemos um bom trabalho e assim vai nos perdoar. Você é idiota. Ela sabe lutar. Veja o que lhe aconteceu. Imagina o que farão com vocês. Assim que tentarmos fazer alguma coisa, vamos ter soldados vindo nos prender. Não temos como chegar perto dessa gente. E qual é a situação? Assustou ela. Você assustou ela? Está sem maquiagem. Ora, ela me assustou uma vez. Nós estamos quites. Ei, vocês vão mesmo? Sim. Está com medo? É claro que estou. Afinal de contas, eu não sei nem lutar. É por isso que vocês são perfeitos para o trabalho. Se todos fossem grandes e fortes como Quan, suspeitariam que estamos tramando alguma coisa. Tem razão. Agora, depois que cuidarmos disso, o mestre vai aceitá-lo. Assim, o seu sonho vai se realizar. O mestre vai lhe ensinar Kung Fu, eu prometo. Pois bem, vale o risco. Filhos de Deus, vieram cultuar ou orar? Nenhum dos dois. Nós sabemos que há um ótimo lugar, um dia especial para casamento. Pode nos ajudar? Ah, isso é verdade. Faz muito bem. Pode ser o melhor. Olha aqui, será que eu poderia ir, não? Mama, ele tem que fazer aquilo. Vamos. Por favor, passem por aqui. Ei, eu tenho a sensação de que estamos sendo observadas. Eu também. Estou com muito medo. Eu também. Vocês estão me assustando. Má sorte. Se quiserem ter um bom casamento, vocês devem passar uma noite aqui para que o espírito do bem encante seus corpos. Até a meia-noite, a sorte vai mudar.
Ficar uma noite? Vocês gostaram? Venham cá! Socorro! Estão roubando as mulheres! Volta aqui! Eu ajudo vocês! Está bem, mestre. Não deixe ele escapar. Na próxima eu vou. Deixe ele. Pegue o outro. Tá bom. Escute, eu cuido deste. Vão salvar as garotas. Vamos! Sou Quan. Traga um chá. Por aqui. Aonde esses dois foram agora? Senhor Sheung, sente-se. Pode deixar. Quan, sou. Mestre Wong, eles podem ter ido dar uma volta logo após o jantar. Mas eu já avisei que eles não podem sair. Esses dois, quando não estão fazendo besteira, estão brincando. Irresponsáveis. Mestre Wong! Mestre Wong! Mestre Wong! Você é a garota daquele dia? Sou. Estão atacando Sou e Kuan na Terra do Nunca. O que eles estão fazendo lá? Desgraçado! Safado! Droga. Diga qual é a graça. Nós dois estamos presos. Nós não somos civilizados. Oh. Não bata em mim, amarrado. Isso é verdade. Eu vou me vingar um dia. E se nós dermos empate? Eu vou me vingar. Eu posso gritar. Nossa, o que é isso? Prendam eles! Caça voadora! Mestre! Wong! Oh, mestre! E me chamam de mestre, o que fizeram? Ah, uma das garotas foi raptada. Onde ela está? Lá fora, está lá fora. Me leve! Fala! Está ali dentro, está ali dentro! E agora? É uma armadilha. Mas se é uma armadilha, nós somos três. Se ela fechar, como é que vamos sair? Me respondam! Boa pergunta. Fiquem aqui. Sim. Anda. Anda. Let's go!
Wong Fei Hong, você ofendeu nosso Deus. Isto é uma invasão. Ajoelhe-se agora. E é você o único culpado. Anda fazendo maldade em nome de Deus só para obter lucros. Você é um pecador, mas nosso Deus é misericordioso. Basta você se redimir. Nós ainda aceitaremos você se você se ajoelhar. Quer que eu me ajoelhe? Vá para o inferno. Shaolin. Ah, somos do mesmo tipo. Vamos conversar. Somos iguais? Nós não somos iguais. E eu quero que você mude. Foi um chute diferente. Wong Fei Hong também mente. Mas e daí? Um chute sem sombra! Wong Fei, eu não vou deixar você escapar! Ele não gosta quando eu minto, nem quando eu digo a verdade. É um indeciso. Parece que é a minha vez. Essa é por mim, filho da mãe. Essa é pelos meus amigos. Essa é pela sua mãe. Conhece mamãe? Sabe que eu conheço. Agora eu acho que sou bom mesmo. Examine tudo. Sim, senhor. Mestre Wong, fico feliz de que o senhor esteja bem. Pai, o que o Wong Fei Hong está fazendo com o homem que nos machucou? Eu acho que ele está enganado. Vamos lá. Vamos. Então todos os monges do templo estão com o governo.
Não podemos confiar em Wong Fei Hong. Deve estar envolvido com eles. Não é seguro aqui. Vamos embora. Excelência, há muitas garotas no templo. Nós devemos libertá-las. Mulheres? Não me diga. Não! Tinha dois monges tentando pegar essa garota aqui. O templo já nos contatou. Disseram que vocês estavam criando muitos problemas aqui. Como é que é? Por favor, puna-o severamente, excelência. Por que nós viríamos causar problemas no templo? Você também estava criando muitos problemas lá no Pia. Desta vez, eu tenho que acreditar neles. Olhe, mestre Wong, eu sei que somos amigos, mas não posso passar por cima das minhas responsabilidades. Vá dar uma olhada nas garotas que estão presas. Excelência, não conseguimos achar nada dentro do templo, além de alguns monges feridos. Wong Fei Hong. Seus atos estão envergonhando você e a sua escola. Você invadiu o templo e machucou os jovens monges inocentes. Você deveria se arrepender. Devia ter agido corretamente e ter se comportado. O que ele disse? Está brincando, mestre? Ele está falando tão alto que meus ouvidos não aguentam mais. Excelência, Wong Fei Hong feriu um total de 46 monges, e muitos deles gravemente, causando também danos irreversíveis. Grande parte deles poderá ficar inválida para sempre. Excelência, apelo para sua misericórdia. A reputação do nosso templo foi destruída por esses homens. Por favor, puna todos eles. O senhor nos culpou por prender um bando de garotas sem roupa. É isso mesmo. Eu estava lá dentro e vocês, seus monges, tentaram me prender. Também queriam nos prender. Mas onde estão as garotas? E onde estão esses monges? Excelência, eles estão cultuando um deus do mal dentro do templo. Eles estão com as garotas. Eu vi com os meus olhos. Eu vou tomar uma providência. Seja qual for o deus que eles cultuem lá dentro, não é da conta de ninguém. Vocês disseram que eles estão sequestrando mulheres, mas vocês não têm provas. Wong Fei Hong, parece que eu não posso ajudar você desta vez. Mestre, ele disse que o senhor está preso. Eu não estou surdo. Eu decidi. Wong Fei Hong vai ficar detido. Hã? Mas o que é isso? Cala! Cala a boca! Eu tenho que sair desta sala por um instante. Fiquem todos aqui. Excelência. Desejam pagar a fiança? Eu estou aqui com estes meus amigos e queremos pagar os estragos causados por ele. Excelência, gostaríamos que não o detivesse pelo menos até depois do festival. Até lá, teremos que investigar detalhadamente a questão. Isso mesmo. Se Vossa Excelência achar que não é suficiente, nós pediremos ajuda ao Sr. Samson. Ele é uma pessoa que gosta muito de ajudar. Vocês estão usando o inglês para me pressionar. Depois de pensar bastante no assunto, eu mudei a minha decisão. Wong Fei Hong foi liberado. Este caso deve ser investigado. O sábio e todos os monges do templo ficarão detidos. Wong Fei Hong será solto, mas só enquanto o caso estiver sendo investigado. Houve um engano, não pode ser! Olá, olá, querido. Ótimo! O que está fazendo? É péssimo. A Câmara de Comércio e o inglês vieram ajudá-lo. Esse jovem mestre é poderoso demais. Ficarão vigiando e farão aquela dança do leão amanhã à tarde. Vamos ver que tipo de dança do leão ele faz? Dê este remédio ao Wong Fei Hong e eu esquecerei os centeios que você me deve. Não posso fazer isso. Não pode. Então mandarei você para a cadeia. Assim vai implorar para matarmos você e acabarmos com o seu sofrimento. Depois dessa dança do leão, vai humilhar todos hoje. Mestre, seu chá. Está um pouco amargo. É mesmo? Deve estar estragado, então substitua. Você vai ver só. Oh,
Porém, Sr. Wong Fei Hong dá vida a esse boneco. Parece um leão de verdade. Hã? O quê? Parece um leão vivo. Ei, o Sr. Samson está acusando uma pessoa. O que vamos fazer? O quê? Somos bons homens, não mentimos. É, isso mesmo. Pirâmide! O mestre Wong Fei Hong é um excelente dançarino. Levante, agora! Sim! Ah, muito bom! Cuidado! Esse estilo de Kung Fu é do norte. Cuidado, porque é muito perigoso. Meus parabéns. Aproveite para humilhá-lo. Era armação dele. Foi tudo Mestre armação Wong dele. Tem uma coisa para lhe dizer.
E o que é? Olha, é sobre o sábio do templo. Ele se enforcou na prisão. Ele é um monge, um servidor dos fiéis. Mestre Wong, acho que devia falar com o governador. General, não ouço nenhuma palavra. Eu fiquei surdo. Aí vem eles. Por favor. Mestre Wong Fei Hong e eu tomamos uma decisão. Ele está com um problema de audição, então eu anunciarei por ele. Wong Fei Hong é uma pessoa muito estimada pelo grande público. No entanto, se nós o acusarmos pelo assassinato do sábio do templo, acho que ninguém vai estimá-lo mais. Portanto, o Mestre Wong decidiu ir embora. Ele voltará para Fushan. Fuxilan será fechada temporariamente. Ninguém mais entrará. Mentira! Mestre, por favor, não abandone Fuxilan. Escutem. Não abandone. Escutem bem. Eu decidi. Não ouço nada do que dizem. Eu espero que lembrem-se do que eu digo agora. Mestre! Mestre Wong! O que o general disse é verdade. Mestre, não faça isso. Não pode fazer isso. Eu posso ajudá-lo com dinheiro. Há uma coisa que eu deixei de mencionar. Nós sabemos que o seu estabelecimento é ilegal. Nós temos as provas. Já decidimos fechá-lo. A partir de amanhã, o senhor não pode trabalhar. O senhor fará isso comigo? Ah, nós vamos ver. Mestre Wong, eu estou ocupado. Adeus. Tem que ir ao enterro dele. Penso, faça minha mala. Eu vou. Não quero lhes causar problemas. O governador está contra mim. Portanto, eu não posso fazer nada. Você fica e espera a hora certa. Irei a Fushan curar minha audição. Fique aqui e não faça nada. Mestre, eu sinto muito. Um homem de verdade não chora. E quanto a ele? Ele é diferente. Não é de verdade. Então o que, que eu sou? Mestre. Ei, Kwan. A partir de agora não arme confusão. Enquanto eu estiver fora, cuide. Cuide dele, sim? Tá bem. Boa sorte. Boa sorte, mestre. Alguém em casa? Senhorita Ti, sou eu, Wong Fei Hong. O senhor é um homem de duas caras. Senhorita, eu não posso ouvi-la. Ainda tem coragem de fingir? Filha! Pai? Não brigue. Ele está tramando alguma coisa. É um fingido. Senhor Wong, nós deixamos seu vilarejo. Por favor, deixe-nos em paz. Eu não ouço uma palavra do que dizem. Eu fiquei surdo.
Ele tomou daquele remédio e agora está surdo. O senhor acredita nisso? O pulso está agitado. Parece que foi envenenado. Eu tratei de um cego e surdo na minha cidade. Eu entendo disso. Vou tentar com o senhor. Eu pensei em alguns tratamentos, mas é difícil para um médico se curar. Por favor, me ajude, Sr. Ti. A parte mais difícil são as agulhas triplas. Significa aplicar 3 agulhas em locais diferentes ao mesmo tempo. Vou precisar de sua ajuda. Comprem suas galinhas, comprem suas galinhas. Olha aqui, leve flores. Gigolô, quanto freguesa. Por que me chamou de gigolô? Acha que sou isso? Me chame de Mestra Wong e ganhe um desconto. Maluco. Você é maluca, sua mãe e seu pai são iguais a você. Por favor, precisamos ser gentis com eles. Por que eu tenho que aturar tudo que essas pessoas dizem pra mim? Ei, gigolô. É a mãe. Está encrencado. Como ousa? Não sabia que eram vocês. Não pode vender aqui, saia. Espera aí. Vocês nos obrigam a nos mudarmos de um lugar para o outro e depois vocês nos mandam ir embora? O que vocês querem, hein? Se meteram com o general, ele quer que vão embora. Senão machucamos vocês. Para com isso. Vocês têm cara de pau de falar isso na frente de toda essa gente. Assim vou comer pena de galinha. O que vamos fazer agora? Eles levaram tudo. Ai, meu Deus, o que aconteceu com vocês dois? Vocês estão horríveis, eu estava procurando vocês. Eu tenho boas notícias, o general quer que saiamos daqui para sempre. Nós não podemos mais ficar em Kongzhou. Eu achei um lugar para trabalharmos no bordel em Hong Kong. Mas com sua experiência de gigolô, nós vamos nos dar muito bem. Não temos dinheiro bastante para ir para lá. Ah, todo o dinheiro que eu tenho chega para eu ir lá sozinha. Não posso ajudar vocês. Bem, se conseguirem dinheiro, me avisem. Eu tenho que ir. O que vamos fazer agora? O que podemos fazer? Não podemos sair sem dinheiro. Ei, é isso. Ainda tem umas varas de ouro do bordel. Mas se aparecer alguém, vamos ter problemas. Ninguém fica acordado tão tarde. Quando eu estava construindo esse lugar, o mestre Feng Shui me mandou esconder 10 tiras de ouro embaixo dessas 2 pilastras. Isso será suficiente para a gente ir para Hong Kong. Vamos. O construtor pode ter roubado. Ninguém havia pensado nisso. É este. Eu pensei que havia matado eles e depois ela tinha ido embora. Eu vou ter problemas sérios. Olhe por aí. Tá. Será que ela está por aí? Vamos ver. Fica quieta, senão nós estamos encrencados.
Desculpe. Cuidado. Desculpe. Então, você está bem? As garotas do lado. Ajudem. Ajudem elas. Elas serão vendidas para o oeste da Ásia. Agora eles estão usando o pochilã para traficar escravos. Vão rápido, ajudem elas. Rápido. Ei, você está bem? Você está bem? Você fica aqui. Eu vou dar uma olhada. Não vá. Fique calma. Se for verdade, eu comunicarei a Beijing. Não, espera. Acorda. Santidade, posso lhe dizer uma coisa. Os alunos de Wong Fei Hong são inofensivos. Mas ainda tem um problema. Descobrimos que Mestre Wong não voltou para Fushan. Ele está perto de um vilarejo. Ele está com dois de Sanxi. Jordinal será preparado para uma cerimônia. Nós queremos adaptar Taipan. Acho que Wong Fei estará em nosso caminho. Só por precaução, eu mandei alguém matar Mestre Wong. Agora que ele está surdo, vai ser fácil. É o que espero. Ele ajudou o inglês a capturar três dos nossos para a dinastia de Xing. Temos que adaptar Sanson. Assim ele vai pressionar o governador para libertá-los. Não se preocupe, Santidade. A Imperatriz está nos observando atentamente. Vai nos ajudar e nos dar um grande poder um dia. O direito de dominar o mundo inteiro. Estaremos sozinhos. Deve manter sua identidade em segredo. Matarei quem souber. Quem está aí? É aquele Helly Gigolô. Desgraçado, você está usando a escola do mestre para traficar escravas. Espero que pague por isso. Estava esperando. Ouviu tudo o que dissemos? Quando o Wong Fei Hong melhorar, vai voltar para cá e fazer vocês se renderem. Pare com isso, idiota. O Wong Fei Hong ajudou a capturar três de nossos homens. Vamos dar um jeito de puni-lo. Você acha mesmo que pode vir aqui me desafiar dessa maneira? Preste atenção. Diga que o Wong é um bastardo. O Wong Fei Hong é um herói. Agora diga. Diga que ele é um verme. O senhor Wong é um cavalheiro. Agora fale. Fale. Ele é escória. Ele vai matar você. É um verme. É um verme. Ele não vale isso. Esqueça o general. Faça um buraco. Sim, senhor. Enterre-o lá. Sim, senhor. Beijo lá. Estou aqui! Mestre Wong! Vamos! Vou mandar vocês para o inferno hoje para se juntar ao mestre. Minha garça é mais poderosa. Yeah.
funcionou, a garça também foi linda. Eu adorei, foi lindo. E você, o que você achou? Ah, foi lindo. O que está fazendo? Vamos salvar o mestre. Anda, vem. Anda logo. Não, vem cá. Levanta aí. Anda. O senhor está bem? Vocês têm que avisar a Mestre Wong que vão assassiná-lo. Olhem para o senhor. Nós temos que levá-lo para o hospital. Estou bem. Salve, Mestre Wong. Deixe o Mestre Wong tratar dele. Deve estar brincando. É a primeira coisa inteligente que disse em toda a sua vida. Eu sei de um grande segredo deles. Não, não diga isso. Um grande segredo. Quando uma pessoa em perigo diz um grande segredo à noite, e ela sempre morre. Tape a minha boca. Oi, Mestre Wong. Que pena que está surdo. Porque o senhor não é tão feio, sabia? O senhor parece inteligente e um bom lutador. E é mesmo muito forte. Se eu pudesse me casar com alguém igual ao senhor, teria muita sorte. E ainda sorri quando eu sorrio. Parece um idiota, sabia? Mestre Wong, não me acha bonita? Gosta de mim, não gosta? Igual a um garoto. Mesmo que nos casássemos, o senhor se daria muito mal, porque eu sou insaciável. Filha, você pegou o remédio? Ah, ele está bem aqui, pai. Depois que o tratamento terminar, você poderá ouvir perfeitamente. Obrigado, senhor Ti. O prazer foi meu. Eu lamento o incômodo. Não tem de quê. Pai. O que é? Ele já está conseguindo ouvir? Ele começou a ouvir há 2 dias. Ele já voltou quase completamente ao normal. Ei, o que é? Eu fui uma imbecil. O que houve com ela? Está feliz por mim. Mestre Wong! Depressa! Aqui, vamos, vamos. Mestre Wong! Mestre, o que houve com ele? Nós temos que fugir. O general fechou o Fochilã e o bordel... só para esconder as garotas e traficar escravas. Ele descobriu tudo. Por isso o agrediram. Mestre. O mestre não pode ouvir. Mostrem para ele e expressem do coração com sinceridade. Esta é uma ótima chance. Apesar do mestre ter usado métodos antiquados e cruéis para nos tratar, ele é um bom mestre. Agora peça a ele. Ele me conhece bem. Isso mesmo. Eu sou muito bom em imitar as pessoas. Oh, já pode ouvir? O que acha? E por que não disse nada? Você me chamou de cruel, é? Oh, desculpe, mestre, desculpe. Deus vai puni-lo. Que rapidez! Disparar! Ei, obrigado! Vocês deixaram o homem ferido aqui! Você não pode ficar com medo. Como é que você está toda vermelha? Estamos tão pouco quentes. Quem é essa gente? O Mestre Wong. O general. Ele está envolvido em outros planos. E que planos são? Eles estão planejando adaptar Taipei ao Sr. Samson. Eles vão procurar fazer isso durante a cerimônia. E por que fazem isso? Estão envolvidos com o boxeador bárbaro. Eles querem chantagear o governador Xing para libertar homens da prisão. Mestre, o senhor pode me aceitar como um de seus discípulos? Sim. Pode morrer em paz. Mestre, eu ainda não estou morto. Por que se fez de morto? Uma coisa que eu gosto é descansar. Você vai descansar? De novo? Desta vez não. Eu fui atingido. Fui atingido no rabo. Vamos
vamos ajudar o mestre. Ei, me dê alguma coisa para me defender. Ah, eu estou quase morrendo e você me dá isso para me defender? Espere, tomara que funcione. Quando eu abraço você, sinto como se fosse minha irmã. Então pense em mim como uma irmã. Vamos. Peguem eles! Deixa eles irem. Mestre, temos que sair daqui agora. Claro. O que faremos? Voltaremos e lutaremos com aquela lacraia. Senta-se. Subi na escada. É um ótimo show, emocionante. Oi, John. Olá. Oi, Dave, você está ótimo. Parem. Ah, escute, senhor, temos que comunicar uma coisa importante. Vocês não podem entrar. Como não? O senhor não entende? Essa lacraia vai atacar o senhor Sanson. Eu não sei do que está falando. O boxeador bárbaro tem influência sobre os homens daqui. Tudo bem, para trás. Deixa eu cuidar disso. Eu vou explicar as coisas. Diga ao seu chefe que ele está correndo perigo. Essa lacraia vai atacá-lo e nós vamos ajudar. Tudo o que queremos são 150 mil dólares. Nós não queremos cheque. Nós queremos moeda estrangeira. Sai daqui! Ah, meu Deus! Primo Robert! Com licença. O que é isso? Ainda bem que está aqui. O que houve? Esses artistas são boxeadores bárbaros. Eles só querem atacar o Sr. Sanson. Venham comigo. Eles querem pegar o Sr. Sanson. Nós estamos no fundo do palco. Depressa, rápido. Esperem! Pensam que podem vir aqui e atrapalhar os planos do general? Eles são malvados. Observem. Salvar acesso. Ignorem e ataquem. Oh!
girando no corpo. Ousa me matar! Novos que se meterem em meu caminho! Pare! Eu sou seu primo! Tem razão! Isso é o que eu faço com primos maus! E é bem melhor com pedras! Seu Kung Fu melhorou? Mestre Wong me ensinou. General! Pare! Desgraçado! Eu quero acabar com você, mas sempre consegue fugir. Você é que não vai fugir. Wong Fei Hong, você sempre me encontra fora de seu lugar. Não tem medo da punição de Deus? A China já tem problemas. E você está criando mais ainda. Vou destruí-lo de uma vez. Contínuo. Se eu estiver certo, então você é o famoso Lai Fei. Que pena. Descobriu tarde demais. Não é tarde demais. Chute sem sombra. Eu estava preparado para esse seu chute poderoso. Você me subestimou muito. Ah, todos os seus amigos vão ser destruídos. Que tipo de chute você vai me dar agora? Beber vinho não vai ajudar. Você tinha prometido não beber mais. Tudo bem. Você será punido por isso. Está morto. Lembra da primeira vez que nos encontramos? Você ficou muito curioso sobre a minha técnica com os pulsos. E aqui, aqui está você. Eu vou lhe mostrar. Oh!
Esse é o pulso estrela viva do criado pelo famoso Louis Tuibum? Não. É um discípulo bêbado de Deus. Conhece? É um bêbado. Você não consegue ficar em pé direito, não é? Errado. Você está errado. É uma postura voadora. Errei novamente. Está dizendo a verdade? Não foi tão duro, foi? Tigre, vai matar logo! Você não está bêbado? Eu tô. E aí? Põe o bêbado! Bom Kung Fu! Eu odeio a sua risada. Eu vou fazê-lo morrer! E agora? Obrigado, Mestre Wong. Obrigado por me salvar. Só aviso uma vez. Se vender remédio ruim de novo, eu te quebro todo. Tudo bem, tudo bem. Mestre Wong. Pode ir procurar a sua irmã. Não vou encontrá-la no mundo tão grande, mas eu acho que ela pode substituir minha irmã. Mestre Wong, centenas de pessoas pisaram em mim. Acho que vou morrer. Mas tem um segredo que eu quero lhe contar primeiro.